Namastê. Sean todos bienvenidos, todas sean bienvenidas a nuestro canal de Tony Yoga. Yo soy Jorge Páez. Eu sou Bruno de Castro. Y la propuesta que les traemos hoy es una aula de Hatha Yoga. Vamos a comenzar. Vamos então dar início à nossa prática e a gente vai começar imaginando como se você participasse realmente desse nosso círculo. Imagina que o seu tapetinho é esse daqui. Então você pode se colocar aí onde você estiver, de frente para a nossa plantinha no centro do nosso círculo. Escolhendo a sua posição de conforto, essa posição que é bem livre, o mais importante é que você esteja confortável. Procura fechar um pouquinho os olhos, trazendo a consciência para esse momento, para o presente. Primeiramente, percebendo como está o seu corpo hoje. Quais são as partes do seu corpo que chamam mais atenção, que talvez estejam mais rígidas, talvez doloridas. Se hoje o corpo está mais disposto ou mais cansado. Aos pouquinhos, vai tentando soltar essas partes que você sente mais contraídas. Procura observar também a tendência dos pensamentos, se existe alguma memória passada te prendendo lá atrás, ou se tem expectativas em relação ao futuro. O yoga nos ensina a voltar a consciência para o momento presente, para o agora. Perceba então o contato das laterais dos pés com o seu tapetinho. Relaxa os tornozelos, os joelhos, as virilhas. Percebe a coluna se verticalizando, lembrando daquela coluna do bebê, que se senta ereto, mas de uma maneira muito fluida, muito orgânica. Sente os ombros distantes das orelhas, os cotovelos bem soltos. O relaxar de todas as musculaturas do seu rosto. A língua descansando tranquila dentro da boca, as bochechas bem soltas. Relaxa até o fundo dos olhos. Iniciamos então algumas respirações profundas, pensando que você vai dividir a sua respiração em três etapas: fase abdominal, a região medial das costelas flutuantes e a região alta do peito. Vamos inspirar de baixo para cima, abdômen, costelas, até que o ar preencha a região alta do peito. Exalar de cima para baixo. Solta o ar do peito, as costelas se aproximam. Suga o umbigo lá para o centro da coluna no final da exalação. E experimenta mentalizar que no ar que você traz para dentro de você, vem tudo o que você precisa para realizar uma excelente prática hoje. Um ar que vai trazer força, acolhimento, equilíbrio, saúde. Um ar que, acima de tudo, vai te nutrir melhor. Unimos então as mãos frente ao peito em Atmajali Mudra. Nos conectamos com o sagrado presente nesse momento, presente em tudo e em todos. Lembramos também do nosso propósito com o yoga, qual é a sua busca com essa prática. E nos sintonizamos enquanto um grupo que busca a união, entoando por uma vez a sílaba sagrada, o mantra Om. Inspiramos. Uma excelente experiência para todo mundo, abrindo os olhos, relaxando os braços. A gente inicia com uma pequena série dinâmica. Vamos inspirar, mobilizando os punhos, elevando os braços pelas laterais, o olhar acompanha. Uni as palmas das mãos lá em cima. Exalo lentamente, descendo com o gesto de namastê, gratidão, devoção.
Inspiro unindo as pontinhas dos dedos no gesto de Hakini. Retenção com o pulmão cheio. Segura um pouquinho os pulmões cheios de ar nesse gesto que simboliza a criação do universo. Quando precisar realmente soltar o ar, polegar indicador unidos, queixo no peito, pequena suspensão sem ar nos pulmões. Cola o umbigo lá nas costas, contrai ânus, queixo no peito. Precisei de ar, reinicio a série. Inspiração, como se os braços fossem um termômetro da quantidade de ar. Exalando lentamente, gerencia a saída do ar em Anjali Mudra. Inspira unindo as pontinhas dos dedos, retenção com os pulmões cheios. Relaxa a língua, quem tem pressão alta pode deixar essa retenção um pouquinho menor. Quando precisar soltar o ar, Jnana Mudra, queixo no peito, as três chaves do yoga. Contração do ânus, sucção do abdômen, chave de garganta, queixo no peito. Uma última vez a série completa, inspira, mobilização, descendo com as axilas, pescoço longo. Exala controladamente, gerenciando a quantidade de ar, gerenciando os pensamentos. Inspira a união do universo, cinco elementos que formam a matéria. Retém pulmão cheio. E quando precisar exalar o gesto do conhecimento, ânus contraído, umbigo nas costas, queixo no peito, segura um pouquinho com os pulmões vazios. E finalizando a nossa série inicial, seguimos com Yoga Mudra, caminhando com as mãos à frente, relaxando o tronco. A testa vai buscando o chão, por mais que você ainda não toque o chão com a testa, mas uma postura bastante simbólica para a gente iniciar qualquer estudo de yoga. O gesto da união, Yoga Mudra, postura que vai mobilizar a pelve, trazer mais abertura para os quadris, um conforto para a região lombar e essa massagem para os órgãos internos do abdômen. Procura manter a respiração completa, inspirando abdômen, costelas e peito, exalando lentamente peito, costelas e abdômen. Percebe quais são as partes do corpo que chamam atenção nessa postura, mas também identifica os tipos de pensamentos que a postura gera. Essa observação um pouquinho mais refinada sobre nós mesmas e nós mesmos. Mantendo ainda a flexão do tronco, o tronco soltinho à frente, vai caminhando com as suas duas mãos lá para a sua direita, mantendo os dois ombros paralelos ao chão, relaxando a testa ou lá para o joelho direito ou para o chão. Sente alongar essa lateral esquerda lá da sua cintura. Mantenha a respiração iógica, relaxa o rosto. Cuida para os dois isquios, os ossinhos embaixo dos glúteos, permanecerem bem aterrados. Ainda com o tronco baixinho, complementamos para o outro lado. Vai caminhando com as duas mãos lá para a sua esquerda. Dois ombros paralelos ao chão, relaxe. Devagarzinho centraliza ainda com o tronco baixinho. Uma última inspiração bem completa para na exalação contrairmos ânus e abdômen. Desenrola devagarzinho com o queixo no peito. Ushas Mudra, o gesto da origem, entrelaçando os dedos das mãos. Mobilizamos os punhos com o movimento em 8. Sente os dedos bem soltinhos. Brinca um pouquinho com a velocidade do seu movimento, às vezes um tempo médio, às vezes bem lento, às vezes um tempo mais rápido,
como se você criasse música com o corpo. Procure inverter o sentido do movimento, ainda investigando essas dinâmicas. E finalizando esses movimentos preparatórios, para a gente estender a coluna agora, duas opções. A menos intensa, vamos apoiar os pés à frente lá no chão, pés paralelos na largura das cristas ilíacas. Apoie as mãos atrás, você pode escolher os dedos ou para o centro do círculo, ou para as laterais, ou para trás, o que for mais confortável para os seus punhos. Para a gente inspirar, elevando a pelve, contraindo glúteos, abre o peito. Você pode escolher a cabeça ou sustentada no prolongamento da sua coluna ou soltinha lá para trás, como o Jorge está demonstrando. Se você sentiu conforto nessa postura, nessa variação, você pode intensificar em Purvottanasana. Pernas alongadas e unidas, pontinha nos pés. Apoie as mãos uns 20, 30 centímetros para trás da sua pelve. Vem contraindo glúteos, mantendo as pernas estendidas e unidas. Abre o peito. Pode escolher a cabeça ou soltinha lá para trás, se você tem conforto no pescoço, ou pontinha do nariz lá para o alto. Purvottanasana, na postura do alongamento intenso para o leste, que vai trabalhar todo o alongamento anterior do nosso corpo, fortalecimento de glúteos, panturrilhas, tríceps. Só mais um pouquinho, observa as sensações, os tremores, as ondinhas de calor e na próxima exalação retorna lentamente. Solta um pouquinho as pernas, algumas batidinhas com os joelhos, relaxa dentro e fora, a coxa bem soltinha. E a gente segue então se virando para a nossa esquerda, vira lá para a sua lateral esquerda para você direcionar o seu pé direito para a nossa amiguinha flor no centro do nosso círculo. Recolhi o calcanhar esquerdo pertinho da pelve e vou sentir esse encaixe da minha pelve, os dois isquios bem apoiados no chão. Usando os nossos três primeiros dedos, o polegar, o indicador e o médio, a gente vai tentar fazer essa pinça lá no dedão do pé direito. Se você ainda não toca o pé, você pode segurar na canela, lá no tornozelo, onde for possível para você hoje. Com a sua mão esquerda, pressiona um pouquinho a coxa esquerda para o chão, o olhar vai lá para o dedão do pé direito, sentir conforto, flexiona o cotovelo direito lá na parte interna da panturrilha e mantém o olhar firme no polegar do pé direito. Esse se torna o nosso objeto de observação por alguns instantes. Tenta voltar para a respiração completa. Perceber mesmo cada característica do seu dedão, as cores, as digitais, se a unha está bem feitinha ou se está precisando fazer. E com a próxima inspiração, elevamos o braço esquerdo em Anamudra. Olha para o céu por baixo da sua axila esquerda, em Parvrita Janushirshasana. Quem tiver bastante conforto vai tentar chegar com a mão esquerda lá no pé direito, desde que você mantenha essa rotação do peito aberto. Respira profundo. Quando inspirar, pensa que você vai mandar o ar para a sua axila esquerda. E quando exalar, aquele umbigo lá nas costas, cintura bem fininha. Essa é uma postura que vai ajudar a gente a ganhar mais espaços entre as costelas, aumentando a nossa capacidade respiratória. Estamos estimulando o nosso chakra cardíaco, mas também o chakra sexual, a nossa abertura pélvica. Apenas mais algumas respirações em Parvrita Janushirshasana. Com a próxima exalação, contrai ânus e abdômen, retorna devagarzinho. A gente mantém uma base parecida para as pernas, mas agora a gente vai trazer os dedos dos pés para dentro. Elevando a pelve, apoia a sua mão esquerda lá atrás e cuida para o dedinho do pé direito apoiar bem no chão.
Inhala mudra na mão direita. Projeta a pelve para frente, contraindo o bumbum. Olha lá para a mão esquerda e pode realmente fazer um grande arco com a coluna nessa variação de Vasishkasana com a abertura do chakra cardíaco. Percebe como agora a gente está alongando essa musculatura dos ilipsoas, esses músculos das virilhas que ficaram mais contraídos na postura anterior. Sempre interessante numa prática a gente equilibrar esses esforços e alongamentos para conseguir um corpo bem forte, flexível, equilibrado, de uma maneira harmônica. Respira profundo, sente os ombros distantes das orelhas, confere se a borda externa do pé direito está bem paralela com o seu tapetinho, o dedinho do pé apoiadinho no chão. Com a próxima exalação, retorna lentamente, cuidando para a pelve não despencar. A gente mantém o corpo para essa mesma frente e inicia a série para o outro lado. Só agrupo então o calcanhar direito pertinho da minha pelve e posiciono a perna esquerda agora lá para o fundo do seu espaço, ao contrário da direção da florzinha aqui no centro. Dedo médio, polegar indicador da sua mão esquerda, fazendo a pinça lá no dedão do seu pé esquerdo. Com a mão direita, pressiona a coxa direita para o chão. O objeto de observação, o dedão do pé esquerdo. Percebe agora se você consegue manter a coxa esquerda contraída, mesmo durante essas posturas de flexibilidade. Sentiu facilidade? Vem flexionando o cotovelo, levando ele lá no chão, por dentro da sua panturrilha. Mantém um pouquinho, percebe como trabalha o abdômen, como a gente vai lubrificando e soltando a região dos quadris. Percebe se a respiração ainda está profunda ou se ela voltou para o seu ritmo cotidiano. Então, inúmeros pontos de observação para a gente evitar que a mente nos leve para um lugar que a gente não deseja. Preparamos o corpo para a postura completa. Inspira, elevando o braço direito, Inhala Mudra na mão direita. Direciona o seu mamilo esquerdo lá para o céu e olha para o teto por baixo da sua axila direita. Sentiu que tem amplitude? Vai levando a mão direita no pé esquerdo, desde que você consiga manter o peito ainda aberto. Então, lembrando de um dos elementos do yoga, que é satya, a veracidade. A gente não mentir para nós mesmos, se comparando e tentando, às vezes, realizar uma variação da postura que o nosso corpo ainda não está pronto para realizar. Mantendo a postura, pensa na inspiração e mandar o ar para a sua axila direita, na exalação, a sucção do seu abdômen, relaxa os dentes, a língua, só mais um pouquinho, estamos ganhando espacinhos lá na torácica. Com a próxima exalação, contrai ânus e abdômen, retorna devagarzinho. Já vai apoiando a mão direita atrás da pelve, elevando a pelve do chão, realocando o seu pé esquerdo para dentro, então a borda externa do pé paralela, pelve para frente, peito para trás, ombros distantes das orelhas, variação de Vasishtasana. Você pode mentalizar a cor verde lá no chakra cardíaco, laranja na região sexual. Respirações tranquilas. Percebe se tem diferença de um lado para o outro. De certa forma, acolhe essas diferenças. Quanto mais a gente pratica, mais o corpo vai ficando simétrico. Só mais um pouquinho. E com a exalação, lentamente retorna. E mantendo essa mesma frente, a gente vai trazer para menos intensidade a perna direita cruzada à frente em Sukhasana, postura confortável. Quem quiser intensificar um pouquinho mais, calcanhar direito lá na virilha esquerda em Ardha Padmasana, o meio lótus. Com a mão esquerda, vamos fazer esse mudra, que parece o hang loose do surf. Vishnu Mudra, o gesto do mantenedor, do preservador. Com o dedão da mão esquerda, fecha a narina esquerda para respirar só pela direita. Mão direita vai vir aqui no centro da coluna e a gente vem abrindo o peito para a direita, o olhar para o ponto mais distante à sua direita.
Quero intensificar um pouquinho mais? Venho com a mão direita buscando os dedos do pé direito lá atrás, ou o peito do pé direito. Feche um pouquinho os olhos, degustando dessa torção. Percebe que ela acontece no eixo central da sua coluna. Estamos realizando agora Surya Bedhana, nossa respiração solar, que é recomendada para as práticas diurnas, uma respiração que vai despertar mais foco, presença, uma mente mais objetiva e focada no que é concreto, realizar o que é preciso. Só mais alguns ciclos de Surya Bedhana, respiração solar. Com a exalação, desfaz devagarzinho. Complementamos para o outro lado. Menos intensidade, postura do conforto com a sua esquerda à frente, Sukhasana. Mais intensidade, o calcanhar esquerdo lá na virilha direita em meio lótus. Se sentir qualquer desconforto nos joelhos, mantenha a variação anterior. Vishnu Mudra na sua mão direita. Polegar direito fechando o dedão, a sua narina direita para respirar só pela esquerda. Apoio a mão esquerda lá no eixo da coluna, vai direcionando o peito para a esquerda. O olhar para o ponto mais distante à sua esquerda. Sentiu que tem conforto, quero intensificar um pouquinho? Ativa o abdômen e agarro lá no dedão esquerdo ou no peito do pé esquerdo com a mão esquerda. Percebe esse espiralar da sua coluna, como aquelas escadas em caracol. Confere como está o fluxo de ar na sua narina esquerda. Estamos agora realizando Chandra Bedhana, a respiração da lua, que vai equilibrar o nosso lado mais sensível, emocional, intuitivo, conduzir para um estado de contemplação, de meditação. Sempre interessante a gente perceber qual das duas narinas que está obstruída? Se é a direita, que simboliza o nosso lado concreto, racional, ou se é a esquerda, que está conectada com o nosso emocional. Mais algumas respirações nessa torção preparatória. Todas as posturas de torção vão ativar o nosso sistema nervoso parasimpático, que é esse sistema nervoso que comanda um bom sono, a qualidade do nosso sono, a atitude de calma, de serenidade. Com a próxima exalação, desfaz devagarzinho, retornando. Você pode agora para a próxima postura ou manter o posicionamento das pernas e elevar os braços pelas laterais em Parvatasana, na postura da montanha sagrada, axilas para baixo. Você pode ainda realizar a mesma postura em lótus, Padmasana, trazendo ambos os calcanhares pertinho das virilhas, desde que você não tenha desconforto nos joelhos. Elevou os braços, axilas para baixo. Se preferir uma postura um pouquinho mais desafiadora, Tolassa, na postura da balança. Mantenho a posição do lótus ou Sukhasana, apoio as mãos no chão, contraio ânus e abdômen, elevando a pelve e os joelhos do chão, queixo paralelo ao chão. Uma postura um pouco mais muscular, desafiando quem já tem praticado há mais tempo. Mantém mais um pouquinho. São apenas tremores, ondinhas de calor. E devagarzinho desfazemos. Muito bom. Voltando para o centro do nosso círculo, apoiando os pés no chão, alivia um pouquinho na posição do cocheiro, chegando com as axilas pertinho dos joelhos, os ombros relaxados, queixo no peito, uma pequena distância para os pés e para os joelhos, para a gente conseguir acomodar melhor o nosso tronco. Relaxa, pensa em respirar com as costas. Percebe também todos os dedos do pé bem apoiadinhos no chão. Confere se o ritmo da respiração ainda está iógico ou se ele voltou para o seu ritmo cotidiano.
uma postura de soltura, como se você tivesse com o tronco penduradinho no varal. Com a exalação, desenrola devagarzinho, sem pressa. Seguimos com dandasana na postura do bastão, alongando as pernas à frente, flex nos pés para a gente manter quadríceps contraídos. Menos intensidade, apoia as mãos bem ao lado da pelve, o braço bem vertical. Quem tem o braço curtinho como eu, pode estender completamente os cotovelos. Se você percebeu que ao estender os cotovelos o ombro sobe, afrouxa ele um pouquinho para a gente priorizar esse relaxamento. Segunda variação um pouquinho mais intensa, Inhala Mudra, polegar indicador unidos, eleva os braços, mas desce com as axilas, pescoção de girafa, feche um pouquinho os olhos, respirações profundas. Parece uma postura muito simples, mas realizando a gente percebe que a gente vai ter que recrutar todas as musculaturas para manter essa postura. Intercostais, abdômen, quadríceps, ombros, o corpo inteiro trabalhando nessa postura que é uma postura de simetria, de alinhamento, de organização corporal e mental. Com a exalação, desfaz devagarzinho. Seguimos com a Akarnadhanurasana, na postura do arco em direção à orelha. Primeira coisa, ganchinho nos dois polegares dos pés. Não consigo ainda chegar nos polegares, tornozelos, canelas, onde for possível. A gente vai começar trabalhando a nossa perna direita, então eu vou apoiar o calcanhar direito ao lado do joelho esquerdo, sentindo a coxa direita pressionando o abdômen. O olhar direcionado lá para a nossa amiguinha Flor, nessa preparatória da postura Akarnadhanurasana. Sentiu que está tranquilo? Quero intensificar um pouquinho mais? Eleva o calcanhar direito do chão, ainda mantendo essa coxa pressionando o peito. Quero intensificar um pouquinho mais na postura completa? Joelho direito escapa lá para a lateral e venho aproximando a sola do pé lá da orelha, como se fosse um telefone celular. Mantemos a Akarnadhanurasana na variação possível para você hoje. Percebe como trabalha os oblíquos abdominais. Uma postura que vai gerar bastante calor. Estamos trabalhando com o chakra manipura, o nosso plexo solar. Só mais um pouquinho. E retornando, a gente vai apoiar o calcanhar direito mais pertinho agora do isquio direito. Inverto a mão, mão direita vai lá nos dedos do pé esquerdo, pode apoiar a mão esquerda ao lado. Estamos preparando para Marityasana, então eu vou evitar que o joelho direito tombe para a lateral. Vou manter esse joelho coladinho na axila. Posso manter essa variação, se eu não chego ainda no pé, segura onde for possível. Quero intensificar um pouquinho, vou girar o ombro para dentro e o braço também, para entrelaçar os dedos lá atrás das costas. Volto com a coluna para o eixo e torço lá para a minha esquerda, para a sua esquerda. Abre o peito para a esquerda, queixo paralelo ao chão, nessa variação de Marityasana, postura do sábio de nome Mariti, aquele que possui raios. Também uma postura que vai estimular o plexo solar. Mantenho flex no pé esquerdo, a coxa esquerda contraída, trabalhando. Só mais um pouquinho. E com a exalação retorna. Iniciamos a série para o outro lado. Gancho nos dois polegares. Calcanhar esquerdo ao lado do seu joelho direito. Mantenho a perna acomodada no chão, relaxada. O olhar lá para a florzinha, no centro da nossa roda. Desejo intensificar um pouquinho mais. Mantenha o joelho por dentro da axila. Eleve. Sente travar a coxa lá pertinho do abdômen. Ótimo. E para a postura completa, pode escapar o joelho. Vem trazendo o pé mais pertinho da orelha.
Sempre que precisar desfazer, desfaça, depois tenta retornar para a postura, sem cobrança, sem julgamento. O asana deve ser firme, porém confortável. Muito bom. Apoiando o calcanhar esquerdo pertinho do isquio. Mão esquerda nos dedos ou no tornozelo direito. A mão direita apoiadinha lá para sua lateral direita. Mantenha o olhar lá para a florzinha. Percebe como é essa postura para o corpo. Sente todos os dedos do pé esquerdo apoiados no chão. Preparamos para Marityasana. Giro do ombro e do braço para dentro. Entrelacei os dedos. Volto a coluna para o eixo vertical. Abre o peito para a sua direita, olhar para o ponto mais distante à sua direita. Então, estamos trabalhando com uma torção aberta, torcendo o corpo para o lado da perna que está estendida. Postura que vai também mobilizar a nossa cintura escapular, para quem tem os ombros muito rígidos. Só mais um pouquinho, não perde o flex do seu pé direito. Coxa direita ativa, contraída. E exalando, desfaz devagarzinho. Transição para quatro apoios, escolhendo o melhor caminho para o seu corpo. Seguimos então com a postura da retenção de energia, Kumbhakasana. Que é aquela nossa prancha no apoio das mãos. Alongo uma perna, alongo outra, mantenho aí um pouquinho. Nessa postura, acontece uma prancha um pouquinho inclinada. Então, a nossa pelve vai ficar realmente um pouquinho mais baixa do que o tórax. Sentiu desconforto na lombar? Apoie o joelho no chão, mas mantenha a pelve elevada. Sentiu que está tranquilo? Pernas estendidas na postura da retenção de energia. Quem já pratica mais tempo, já tem muito conforto nessa posição e quer intensificar um pouquinho mais, bastão de quatro apoios, Chaturanga Dandasana. Desço em flexão, pontinha do nariz lá para a plantinha, mantém. Só mais um pouquinho. E com a próxima exalação, Adho Mukha Svanasana. Cachorro com a boca voltada para baixo, vai relaxando os calcanhares para o chão. Lembrem daquele ajuste dos cotovelos voltados para dentro, para a gente proteger os ombros e ativar a musculatura das axilas. Priorizo o alongamento da coluna. Se precisar, afrouxa um pouquinho os joelhos, para priorizar o giro da sua pelve. É uma postura considerada de descanso para quem já pratica mais tempo, então aproveita ela para relaxar, respirar profundo. Só mais algumas respirações em Adho Mukha Svanasana. Confere as bordas externas dos seus pés bem paralelas com as bordas laterais do seu tapetinho. Usa mesmo as linhas do tapete ao seu favor. O pé direito se elevou lá para o alto, cuidado com a barra, Jorge. Pontinha no pé direito, estende, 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 super contração do glúteo direito. Mantém um pouquinho, Urdhva Prasarita Ekapadasana, postura da elevação de uma das pernas para o alto, trabalhando o fortalecimento do glúteo direito, o alongamento do esquerdo, super força para os braços. Olhando lá para o centro do nosso círculo, o pé direito avançou à frente entre as mãos, punhos fechados na postura do corredor e da corredora, ativa o glúteo esquerdo para a gente descolar o abdômen e o tórax dessa coxa, fazendo uma diagonal com o nosso tronco em Yana Mudra nas mãos. Muito linda a linha, excelente. Respirações plenas. Percebe as gotinhas de suor que caem, mantém. Só mais um pouquinho.
retornando com o apoio das mãos. Kumbhakassa na retenção de energia. Inspira, mantém. Sente os ombros bem acima dos punhos. O encaixe do crânio na cervical, uma posição anatômica para a cabeça. Se deseja intensificar, Chaturanga Dandasana em permanência, mantém. E com a exalação, Adho Mukha Svanasana. Isquios lá para o alto, axilas para o chão, bordas externas dos pés paralelos. Relaxa, cotovelos girando lá para a terra. Só mais algumas respirações, usando essa postura para descansar, alongar. Elevando o pé esquerdo lá para o alto, Urdhva Prasarita Ekapadasana. Ótimo! Percebe se a perna de trás está realmente estendida. Pontinha no pé esquerdo vai ajudar a extensão completa. Contrai o glúteo esquerdo, libera o direito, os dois ombros alinhadinhos para o chão. Olhou lá para a nossa florzinha. Pé esquerdo avançou à frente entre as mãos, punhos fechados na corredora e no corredor. Ativa o glúteo da perna de trás, que vai ajudar a me estabilizar. Descola o abdômen e o peito da coxa. Um avião decolando, uma diagonal perfeita. Escolhe o seu objeto de observação e se mantém firme com ele. E levando as mãos lá para o chão, inspira Kumbhakassana, exala Chaturanga Dandasana. Raspa os cotovelos nas costelas, cachorro olhando para cima, acomodo ou os dedos ou o dorso do pé, tento manter pelve e joelhos fora do chão, o peito à frente dos ombros, ombros distantes das orelhas, Urdhva Mukha Svanasana. Postura de vitalização, espantar a preguiça. E com a próxima exalação, voltamos para o cachorro olhando para baixo, mobilizando um pé e o outro, alterna meia ponta, trabalha a meia ponta bem alta. Então, um calcanhar busca o chão, o outro se eleva, muito bom. E vem lentamente caminhando com os pés mais pertinho das mãos. Uttanasana na postura do alongamento intenso. Só relaxa, pendura o tronco no varal, mas tentando alongar bem as pernas, contrair as duas coxas, aproveitar da sucção do abdômen para ganhar mais espaço para esse tórax descer. Alguns movimentos de sim com a cabeça, aproxime e distancie o queixo do peito. Alguns movimentos de não, de um lado para o outro. Alterna livremente entre sim e não. Para intensificar um pouquinho mais, levamos as mãos lá por trás das panturrilhas ou dos tornozelos. Posso tentar segurar uma mão no outro punho ou entrelaçar os dedos das mãos. E venho realmente usando a forcinha do abdômen para tracionar esse tronco mais pertinho das pernas. Só mais um pouquinho, mantendo a postura do alongamento intenso, Uttanasana. Postura que vai ajudar na redução de gordura abdominal, maior flexibilidade, saúde para nossa coluna. Flexionando os joelhos, desenrola lentamente com o queixo no peito, construindo Tadasana ou Samasthiti, postura da montanha ou da permanência ereta. Contrai o assoalho pélvico,
Ativa o Dhyana Bandha, a sucção do abdômen. Então agora a gente já não vai respirar soltando a pança lá para frente. Mantém o Dhyana Bandha, mas mesmo assim eu tento mandar o ar lá para a base dos pulmões na inspiração. Percebe esse empurrar dos órgãos internos quando você inspira. Queixo paralelo ao chão. Imagina que você enraiza com os pés e flutua com o topo da cabeça em direção à atmosfera da Terra. Postura que vai ajudar a dissolver a dúvida, centralizar, organizar as nossas ideias. Unindo as mãos frente ao peito, os olhos suavemente fechados, o olhar interno voltado para o pontinho entre os olhos. Lembramos que o corpo é a nossa morada, mas não o objetivo final dessa prática. Que o yoga nos conduza para a conexão espiritual, para a serenidade mental e que mantenha a saúde do corpo. Entoamos então por mais uma vez o som da criação. O mantra Om. Inspiramos. Om. Muito bom. Abrindo os olhos, mãos lá nas cristas ilíacas. Com o seu pé esquerdo, dá um avanço lá para trás de mais ou menos 1 metro. Ângulo do pé esquerdo 65 graus para dentro, para a gente manter essa pelve alinhadinha aqui para frente. Menos intensidade a gente vai segurar lá nos cotovelos, por trás. Um pouco mais intenso, gesto de namastê lá entre as escápulas. Mantendo as pernas estendidas, inspira tração na coluna. Exala, flexionando o tronco à frente, mantendo as pernas estendidas em Parshvottanasana. Postura do alongamento intenso para uma das laterais, no caso, uma das pernas à frente. Percebe a borda externa do pé de trás bem firme no chão. E a gente vai buscar esse alinhamento da pelve, como se você tivesse que equilibrar uma taça de um precioso champanhe aqui na base da sua coluna. Sente quadríceps contraídos, participando da postura. Aproveita das exalações para sugar o abdômen. Essa postura vai preparar muito o corpo para que a gente vai realizar em seguida. Quem quiser intensificar um pouquinho pode fechar os olhos. O asana também vai se tornar de equilíbrio. Apenas mais algumas respirações completas. Observa, contempla. Ventosas nos dois pés. Relaxando então as mãos lá para o chão, seguimos com o triângulo torcido, Parvrita Trikonasana. Menos intensidade, a sua mão esquerda vai segurar lá no seu tornozelo direito. Vem abrindo o peito para a sua direita e elevando o braço direito lá para o alto, o olhar acompanha. Média intensidade, mão esquerda na borda interna do seu pé direito. Eleva o braço direito para o alto, abre o peito para a direita, triângulo torcido, média intensidade. Postura completa, mão esquerda na borda externa do pé direito. Então, vou precisar liberar um pouquinho mais a torção. Abre o peito para a direita, olha lá para a mão de cima. Taça de champanhe na pelve lá atrás, respirações plenas. É natural que nessas posturas de torção a nossa respiração fique um pouquinho mais curtinha. Você pode ativar a contração da glote em Ujjayi para gerenciar melhor a sua respiração. Mais alguns instantes de permanência no triângulo torcido. Flexionando um pouquinho a sua perna da frente, o seu joelho direito, apoie a mão esquerda uns 20 centímetros à frente do pé direito. Elevei a perna esquerda lá para trás, paralela ao chão. Volto a elevar o braço direito, abrindo o peito para a direita, na postura da meia-lua em torção, Parvrita Ardha Chandrasana.
Então, todas as posturas que trazem esse nominho Parvrata são posturas que indicam alguma torção. Percebe essa perna super alinhada, como o Jorge está demonstrando, paralelo ao chão. Então, se eu estou com o pé direito no chão, é a mão esquerda que vai tocar o chão para eu abrir o peito para a direita. Super torção para o corpo. Devagarzinho, apoiando as mãos, Uttanasana, postura do alongamento intenso. Relaxa o queixo no peito. Quem quiser intensificar, braços lá por trás das panturrilhas, você pode segurar uma mão no outro punho. Ativa a força do abdômen. Vem aproximando o abdômen da coxa, descendo com o topo da cabeça lá em direção aos pés, Uttanasana. Flexionando os joelhos, desenrola lentamente, queixo no peito. Para iniciarmos a série para o outro lado, mãos lá nas cristas ilíacas, com o seu pé direito, um bom avancinho lá para trás, confere as duas cristas ilíacas apontando para a nossa amiga Florzinha, ou segurando nos cotovelos, ou Anjali Mudra, lá entre as escápulas. Inspira, centro do peito para o céu. Exala, flexionando o tronco. Quem escolheu o gesto de Namastê, cuida para manter os cotovelos abertos para as laterais, para a gente continuar abrindo o peito enquanto alonga a coluna. Ventosas nos dois pés. Equilibrando aquela taça de uma preciosa champanhe lá atrás, na base da sua pelve. Desejo mais intensidade, fecha um pouquinho os olhos. A postura vai trabalhar o equilíbrio. Se for possível, extensão completa das duas pernas. Lembremos de satya, veracidade, fidelidade em relação à postura. No seu limite, mesmo que o seu tronco não desça tanto. Preparamos o corpo para o triângulo torcido, relaxou as mãos lá no chão. Procura realizar a mesma variação que você realizou para o outro lado. Então, se a gente está agora com a nossa perna esquerda à frente, é a mão direita que vai se aproximar da base esquerda, ou segurando no tornozelo, ou na borda interna, ou para a postura completa na borda externa. Abre o peito para a sua esquerda, alonga o braço esquerdo lá para o céu. Contração das duas coxas em Parvrata Trikonasana, postura do triângulo girando, triângulo em torção. Novamente, sentiu que está muito difícil respirar, contraçãozinha da glote, dá para deixar essa respiração mais lenta. Só mais um pouquinho no triângulo torcido, observa as sensações. Essa postura preparou o corpo para a seguinte, Parvrata Ardha Chandrasana. Flexionou o joelho esquerdo, transfira o peso para a perna esquerda, apoio a mão direita uns 20 centímetros, 30 à frente do pé esquerdo, elevo a perna direita paralela ao chão. Vem tirando o apoio da mão esquerda, girando o peito lá para sua esquerda, o olhar acompanha, em Parvrata Ardha Chandrasana. Excelente o alinhamento. Percebe todos esses ângulos que o corpo cria na postura da meia-lua torcida. Apenas mais alguns instantes em Parvrata Ardha Chandrasana, acolhendo qualquer diferença de um lado para o outro. E devagarzinho retorna para a postura do alongamento intenso, Uttanasana, flexiona os joelhos, desenrola lentamente com o queixo no peito, construindo novamente a postura da montanha, Tadasana. E para finalizarmos, seguimos com dois equilíbrios em pé. A gente começa trazendo o pé direito à frente do esquerdo, numa linha bem retinha, como se você estivesse num slackline. Se precisar, pode olhar lá para os pés. Mão esquerda em conchinha na frente do peito, palma da mão para fora. Mão direita em conchinha, palma da mão para dentro. Selamos o elo dessa corrente em Ganesha Mudra, o gesto que representa aquela deidade com cabeça de elefante, o grande removedor dos obstáculos.
Confere que você distribui o peso igualmente entre as duas pernas. Escolhe um objeto de observação, ou na linha do horizonte, ou no chão, numa diagonal mais pertinho de você. Quem desejar intensificar, experimenta fechar um pouquinho os olhos. Todas as posturas de equilíbrio vão trabalhar o nosso chakra Agnya, o pontinho entre as sobrancelhas, a voz da nossa intuição, que é quando a gente precisa dialogar com o nosso corpo e com a nossa mente, dizendo calma, tem tranquilidade, tem estabilidade, tudo está em equilíbrio, mesmo quando eu desequilibro. E lentamente abrindo os olhos, desfazendo o mudra, invertemos o lado, o seu pé esquerdo avançou à frente do seu direito. Abre bem os dedos dos pés para a gente criar uma base mais firme e mais ampla. Conchinha na mão direita, palma da mão para fora, a esquerda sela como uma corrente. Cotovelos para as laterais, distribui o peso igualmente entre as duas pernas. E pensa nas laterais da sua cintura bem simétricas. Cuida para não deixar oscilar a cintura de um lado para o outro. Escolheu o seu objeto de observação, ou na linha do horizonte, ou no chão, talvez até no teto. Deseja intensificar um pouquinho mais? Feche os olhos. Acolhe o desequilíbrio. Muitas vezes o aprendizado está em se permitir sair um pouquinho do eixo, perder o equilíbrio para depois voltar. Só mais algumas respirações plenas em Pratanasana, na postura da prece oriental. E abrindo os olhos, lentamente desfazemos. Alivia um pouquinho em Hastinasana, na postura do elefante. Braços como se fossem de pano. Quando você torcer para a direita, libera o calcanhar esquerdo. Quando torcer para a esquerda, libera o calcanhar direito. Relaxa nessa postura aqui também. Homenageia a Ganesha. Você pode mentalizar que está removendo todos os obstáculos que te impedem de caminhar para frente nessa sua jornada pelo yoga, por compreensão, por dissolução da ignorância. Vai deixando o movimento sumir devagarzinho. E posicionando os pés paralelos na largura das cristas ilíacas, eleva os braços na altura dos ombros, em Jnana Mudra, e a gente vai agachar, percebendo o pontinho em que você vai precisar tirar os calcanhares do chão para manter a coluna vertical. Então, perceba o crânio bem acima do ânus e cuida para não fechar os ombros e o peito. Sente o encaixe dos ombros lá nas escápulas. Estabilizou na postura, gesto da flor de lótus, representando a fartura, a fertilidade, o feminino sagrado, em Padma Mudra, na postura da deusa. Você pode manter essa postura de equilíbrio no nível médio. Quem quiser se desafiar, intensificar um pouquinho mais, bacaça na postura do corvo, apoiando as mãos no chão, encaixando os joelhos ou pertinho dos cotovelos ou pertinho das axilas, traz o centro de gravidade do corpo mais para as mãos, eleva um pouquinho o queixo, tentando direcionar o olhar lá para a plantinha à nossa frente, vê se você consegue tirar um pé do chão, um pouquinho, depois um pouquinho o outro, talvez os dois, e manda. E devagarzinho retornando, quem estava na Devi, acomoda os joelhos no chão, aliviamos na posição do devoto, relaxa o tronco, aproveita desse cansaço físico que você está sentindo para sentir realmente o peso dos seus ossos, o soltar das musculaturas e articulações, percebe as bochechas pesando para o chão, a língua relaxada dentro da boca, como se o globo ocular relaxasse para fora do rosto. Respira plenamente nessa posição.
Observa o que sente o corpo, como reage a sua mente. E com a próxima exalação, desenrola devagarzinho para Vajrasana, postura do diamante. Se você tem desconforto na articulação dos joelhos, você pode usar uma almofadinha ou na posição original da almofada ou até dobrada, para quem tem bastante desconforto. Acomoda ela lá entre a pelve e os calcanhares. Fecha um pouquinho os olhos, coluna ereta. Observa as sensações, como está o seu corpo após a prática dos asanas em permanência. Como isso reverberou no seu estado mental. Que cada vez mais você se reconheça enquanto essa consciência que observa as sensações do corpo, os tremores, as ondas de calor. Essa consciência que também observa as reações e os diálogos da mente. Toda vez que a mente vem e diz, o que eu vim fazer aqui? Eu não posso, eu não consigo, eu vou morrer nessa postura. E unindo as mãos frente ao peito, no gesto de Anjali, hoje a gente se despede por aqui, num próximo vídeo, será dedicado para Shavasana, na postura do relaxamento, justamente para você poder utilizar desse relaxamento após qualquer prática. Finalizamos então o nosso encontro vibrando pela paz no nosso planeta, que isso se concretize através do mantra Om Shanti, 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 Hi, e em seguida o mantra Om. Inspiramos. Om Shanti, Shanti, Shanti. A consciência sagrada que habita em mim reconhece, reverencia e saúda essa mesma consciência sagrada que habita em você. Namastê.